Foi confirmado. Torcida do maior de Minas é só euforia. Veja essa. Olá, torcedor do Galo doido. Neste vídeo, você ficará por dentro de todas as novidades do Atlético Mineiro. Mas antes disso, deixe o like e vamos para a notícia. Com 11 rodadas para o fim, o Atlético Mineiro ainda não engrenou no Campeonato Brasileiro. Um dos motivos para isso é o aproveitamento da equipe diante dos times da zona de rebaixamento. Dos 7 jogos contra Vitória, Corinthians, Cuiabá e Atlético Goianiense, o Galo só conquistou 2 vitórias. Contra o Vitória, no sábado, a equipe empatou em casa após estar vencendo por 2-0. Com isso, já são 11 pontos perdidos nesses confrontos, 52% do total. De lá para cá, venceu 2 vezes, empatou 4 e foi derrotado 1 vez. Parte desses resultados negativos foi na Arena MRV, 3 empates e apenas 1 vitória. Não à toa o Atlético tem a 5ª pior campanha como mandante. Ele fica atrás de 3 times do Z4 e do Atlético Paranaense. O meio-campista Matias Aracho, do Atlético, usou rede social para postar uma mensagem animadora nesta segunda-feira, 7/10. Em recuperação de um importante procedimento cirúrgico, o argentino indicou estar próximo de um retorno aos gramados. Falta pouco, publicou Zaracho no Instagram ao compartilhar imagens do treino realizado nesta manhã. O meia realizou corridas em um dos campos da cidade do Galo, em Vespasiano. Zaracho é desfalque para o Atlético desde 20 de agosto. O argentino, que sofreu com dores na região do pubis durante boa parte da temporada, precisou passar por cirurgia para a correção de uma hérnia do esporte na região inguinal em 24 de agosto. A expectativa é de que o meio-campista inicie o processo de transição para os gramados nos próximos dias. Ainda assim, não é possível estimar data de retorno do atleta aos jogos do Galo. Figura importante na história recente do Atlético, Aracho ostentava status de titular absoluto no time do técnico Gabriel Milito. Antes da cirurgia, o argentino havia contribuído com 4 gols e uma assistência em 28 jogos disputados na temporada. Em Belo Horizonte desde 2020, Aracho soma 23 gols e 13 assistências em 186 partidas com a camisa preta e branca. Querido pela torcida, o jogador já conquistou 4 campeonatos mineiros, 2021 a 2024, um campeonato brasileiro, 2021, uma Copa do Brasil, 2021, e uma Supercopa do Brasil, 2022, com o clube alvinegro. E aí, torcedor, confiante na volta de Zaracho ao time do Galão da Massa? Deixe sua opinião nos comentários. Esse é o canal Galo Notícias e paro por aqui. Se você gostou, não se esqueça de deixar o seu like e se inscrever no canal. Até o próximo vídeo e um grande abraço.